A Polícia Civil de Olímpia ouviu hoje à tarde um dos envolvidos no tiroteio que aconteceu na manhã desta terça-feira na cidade. O motivo da troca de tiros teria sido a cobrança de uma dívida. Fragmentos e marcas de bala espalhados por todos os lados. Os tiros chegaram a atingir a parede desta casa, que fica do outro lado da rua. De acordo com a polícia, mais de 10 disparos foram ouvidos no local. Segundo a polícia, o tiroteio começou por volta das 10h30 da manhã, bem em frente a esta casa, no centro de Olímpia. Ainda não se sabe quem teria começado o tiroteio. 4 pessoas ficaram feridas. O dono da casa, um empresário de Olímpia, levou um tiro no braço, teve fratura exposta e foi atendido na UPA. Outras 3 pessoas também foram baleadas e foram levadas para hospitais da cidade. Segundo a polícia, os homens que estavam no carro teriam ido cobrar uma dívida. Esta mulher, que trabalha na conveniência do posto de combustível que fica na frente da casa, ouviu os disparos. O carro dela, que estava no estacionamento, foi atingido por uma das balas. Só ouvimos os tiros. Só os tiros, mais nada, a gente não ouviu. A gente não saiu para fora. Uma outra bala também atingiu o carro desta aposentada. Ela, que é de São Paulo, não imaginava ver uma cena dessas numa cidade do interior. Nós entramos na lanchonete e começou o tiroteio. Nós achamos que era bomba, não ligamos. Mas aí começou aquela gritaria, né? E aí foi uma sequência de muitos tiros. Do lado de fora da casa, câmeras de segurança devem ajudar na investigação. Todos os baleados estão internados sob escolta policial. Um deles foi ouvido durante a tarde. Os outros vão prestar depoimentos assim que receberem alta hospitalar.